bolsa de dinheiro me ducha de janeiro. Na pijama que brilha é de telefone. Já não, sou designado. Já não, porque não rara para que problema me acredito. Te pichare. Ah, o Elisa, eu te falei de a BBC. Ei, vou te dizer. Ai, te dizer se pichare o que sou eu. Pronta si per cadere e capitano Marmaro. Già dico che avere tutte subire. Oi ma che cai va chirgata tutte da neva stretta. Già mi dio me già me che da tu mancava. Rompi già me tutti sì e tu i toro. O que é capital de Jerom? Samo e Nicesi. Ai, ama. Aqui a cama. Tu que caroba. Tu que caroba. Vem lá. Se se tu rompe. Rompe lá. Rompe lá, morre logo. Para o se la vida. Samos a bicho. Isso. Amore, ti voglio bene. Perché mi stai spaventando. No, no, non ti voglio. Cosa che ce l'ho la voglia. Uama la pala. Bravo, Puda, bravo! Ja, kanal sam, a i francuska.